Agora sim. Tanto de sabão em pó que eu gosto é esse. Fica essa linhazinha fina aqui de sabão. Bem pouquinho. E quando ela tá parada, que a recirculação tá ligada, fica uma espuminha. Não sei se vai dar pra ver aqui agora que parou com esse jeans aqui. Não vai dar pra ver, não. Mas é o jeito que eu gosto. Que fica com sabão em pó aí na medida certa. É o Ariel 7 Soluções em pó. Não é aquele tantinho só que eu botei, claro, tinha botado mais anteriormente, mas achei que tava pouco. Isso aí, ó, espuminha descendo e não fazendo nenhuma espuma aqui, ó, só na beiradinha. Assim fica prático para ela enxaguar, já que o enxague dessa máquina é bem ruim do meu ponto de vista. Inclusive, eu pedi mais um aqui, além dos três padrões. Água entrando lá, olha, pela solenoide do enchimento comum. Só na última que ela liga do lado direito, que é a da maciante. Chegando no quarto e último enxágue.
tentar ver se consigo aqui. Tá vendo? Usa do lado direito. Deixa eu mostrar por cima aqui. Tá descendo ainda. Desceu tudo. Enxágue excelente aí que ficou. Com o tempo a gente vai aprendendo a driblar aí as coisas ruins da lavadora. As deficiências, melhor dizendo. Iniciando aí o balanceamento do último. Aliás, balanceamento para centrifugação. Já está aqui, ó, piscando. Em 1200. Balanceou. Não ficou muito bom o balanceamento, mas é normal, ela é bem relaxa com o balanceamento. Ela só fica mais sensível quando o intensivo está ligado. Quando não, ela vai de qualquer jeito. Eu acho que ela deve até de abortar essa centrifugação. Vamos ver. Topou assim mesmo. Volto nos 1200, ok? Já atingiu aí os 1000 RPMs. Vai para 1200 agora. Thank you.
mais que sacuda internamente por fora, paradíssimo. Você vê pela folha lá, ó. Máquina bem estável e em suspensão, mas já saiu do lugar uma vez também por um erro completamente nosso de uso, de misturar a carga muito diferente. E ela é guerreira, ela não desiste da centrifugação, ela foi tentando até onde deu. Só que imediatamente ela parou também e viu que não dava mesmo para centrifugar, senão ela ia passear pela casa. Mas ela não desiste de centrifugação não. Não chegou nos 1200, tá aí, olha. Padrão aí dela mesmo. Talvez até nem tenha chegado mais adiante, porque tá bastante desbalanceado. Centrifugação a 1000 RPM dela já é excelente. 1400 eu já vejo até como desnecessário. Mas às vezes, quando o dia está muito frio, chuvoso, a gente usa. Chegando aí no último minuto de funcionamento, que é onde ela tira um pouco os vincos da centrifugação. E faz a finalização. Isso aí, gente. Vou precisar tirar aqui, ó, as roupas. Tá aí a lavagem completa.